Sucesso aí do Raí, sai rodada. Eu acho que na música simples aí só tem quatro acordes: Ré menor, Fá, Dó e Sol. Ré menor, Fá, Dó e Sol. E o solo, só vai iniciar aqui do Ré, fazendo esse movimento aqui, ó. Beleza? É isso aí, galera. Vídeo rápido aí. Valeu.